Seu Antonino tem 79 anos de idade e sempre pagou aluguel na vida. Atualmente, ele mora em uma casa de 2 cômodos e paga R$ 400 por mês. Ele foi chamado na Secretaria de Promoção Social para atualizar os documentos e vai ficar na torcida para ser contemplado. Mandaram uma carta para mim, aí eu falei, vamos lá hoje ver, né? Às vezes sai alguma coisa. A secretaria fez 4 chamadas para atualizar os dados dos inscritos de 1990 a 2009. Eram cerca de 3 mil pessoas e o número caiu quase pela metade. Para ser selecionado, a pessoa precisa atender alguns critérios. Primeiro é estar inscrito, né? Depois, estar em uma área de risco, mulheres chefes de família, pessoas com deficiência, família monoparental, residentes no município há mais de 10 anos, ou uma doença crônica incapacitante. Então, tem pessoas que constam todos esses critérios, outros constam 4, outros constam 3. Então, a partir desse número de critérios, é a prioridade para ser atendido. São 634 unidades habitacionais que foram construídas na zona sul e leste do município e a Secretaria de Promoção Social começou a fazer a primeira seleção das famílias que serão beneficiadas. Esta primeira seleção é realizada pela Secretaria de Promoção Social, onde os interessados passam por várias avaliações, mas a responsabilidade de escolher os contemplados fica para a Caixa Econômica Federal. Nós temos hoje 1.951 inscritos. Desses 1.951, nós vamos tirar os que ultrapassam a renda, vamos tirar os que não trouxeram documentação, e aí esse restante é que será encaminhado para a Caixa para que sejam selecionados. E os que não trouxeram documento, nós não podemos mandar para a Caixa, porque é mandar e devolver. E a Caixa também solicita, né, que nós mandamos o dossiê completo para lá. O prazo para se atualizar junto à Secretaria de Promoção Social segue até o fim deste mês. Enquanto isso, seu Antonino fica na torcida para realizar o grande sonho da vida dele. Ah, hoje é dia de tomar um Guaraná, né? O senhor está até emocionado, seu Antonino. É, porque tanto tempo a gente esperando, né? Quase não acredita, né? Não é nem para acreditar, né? A gente não acredita.